Ó, galera, então aqui chegamos no quarto, gente. Quartão da hora, hein? Esse quarto aqui é massa, hein? Se liga nesse chuveiro. Olha, que loucão. Gabriel já tá ali já, ó. Especial o bagulho aqui, parece que até tá o nome dele, ó. GH, Gabriel Henrique, ó. Mas não é não. Personalizado, Eu acho que não é não, mas tudo bem. Mas seria interessante. Ô, até aqui é bonito, hein, galera? Se liga. Pega isso aqui, mano. Sim, estamos num Uber Tesla, né, galera? É o seguinte. É isso do que... nada, a gente pega o segundo Uber que pega. Mano, e assim, é isso que é Los Angeles. A diferença é essa, mano. A gente veio olhar o telefone aqui. Olha essa Apple. Olha isso. Nossa. Falou, galera. Não tinha a cor que eu queria do telefone, nem do Gabriel. Então, assim, já tem que ir outra Apple. E assim, Uber aqui é um negócio caro. Mas fazer o quê? Galera, tá tudo sendo enfeitado pro Natal aqui. A gente não chegou aqui na galeria. Olha isso aqui. Tá tudo enfeitado pro Natal aqui, ó. Gente, bonito demais. Tô aprendendo aqui, galera. Um Uber Armênia, lá da Armênia. How can I say again? Like, thank you in Armenian? Snorharkalutyun. Yes. Correct? Snorharkalutyun. Yes. Fala. Gente, é impossível. Snorharkalutyun. Snorharkalutyun. That's hard, é muito difícil, gente. Mano, a gente tá aqui em Beverly Hills, tá ligado? Tomando a coca dele. Mas, mano, passamos na farmácia, comprei o que tinha que comprar aqui, porque minha bateria tá zerada. Eu vim pro hotel agora de Uber. Porque, mano, tá complicado. Mano, o Uber tá falindo a gente. O Uber tá complicado, velho. Tá complicado aqui. Tá caçando a gente. E aí, assim, a gente vai ter que andar daqui a pouco a pé, velho.